acho que é complicado falarem que a gente está cortando algum direito das pessoas, justamente porque a luta que a gente está tendo aqui é para garantir esses direitos pelos próximos 20 anos, entendeu? A gente está lutando aqui para assegurar que as pessoas tenham o direito de cursar o ensino público, que as pessoas tenham o direito de usufruir disso, e é por isso que a gente está lutando. É uma onda que veio desde a geografia. Eu acho muito válido, assim, muito bonito toda essa rede que se formou com os outros cursos, e a Assembleia também foi bastante representativa para a gente, né? Foi a maior Assembleia dos últimos 30 anos. A luta da PEC é uma causa social, e que a gente sabe que esse congelamento dos gastos vai atingir principalmente a parte mais pobre da população. Então é muito mais difícil pessoas que não estão em contato com essa realidade se sensibilizar e desenvolver empatia sobre o assunto. As ocupas, elas estão sendo importantes, que é para mostrar para o pessoal que a gente está lutando, né? Que a gente não está aí vendo tudo o que está acontecendo e está parado, né? A gente está fazendo ato, a gente está indo para fora, a gente está indo nas escolas, que é para dialogar com o pessoal, né? Para mostrar que tem gente lutando pelos nossos direitos. Campus veio até as ocupações aqui no prédio 74A para saber como é que as coisas estão organizadas. Eu estou aqui com um representante da Comissão de Comunicação e ele vai explicar para a gente. Vamos lá? Vamos lá. Bom, o pessoal de fora, às vezes, sem conhecer o cotidiano de alguma ocupação, acha que a gente não está desorganizado, que a gente está fazendo bagunça aqui, mas a gente tem um cronograma diário, a gente tem comissões encarregadas de tarefas específicas. Aqui, por exemplo, tem a cozinha, que o pessoal está preparando o almoço agora. A gente está responsável pela nossa alimentação, então a gente faz o nosso café da manhã, o almoço e a janta. Também a gente é responsável pela limpeza do prédio, a gente tem comissões encarregadas de todo dia fazer a limpeza, varrer, faxinar. E, bom, como a gente estuda aqui, esse é o nosso prédio, que a gente tem as nossas aulas, a gente está tendo muito cuidado de preservar esse ambiente da melhor forma possível, porque é aqui que a gente vem todo dia. Como é que está funcionando as atividades? Como é que é o dia a dia dentro de uma ocupação? Assim, a gente tem vários espaços, a gente tem um cronograma para todos os dias e não tem nenhum dia que a galera fique ali sem fazer nada, entendeu? A gente tem vários espaços sobre a PEC para o pessoal entender por que é tão prejudicial se ela for aprovada. A gente tem vários espaços com professores convidados e vários dos eventos que estariam acontecendo dentro dos cursos com o calendário normal estão sendo incorporados ao calendário da ocupação também. Então, é bem legal, assim, porque toda a galera de todos os cursos estão participando desses espaços. A gente tem esses eventos que a gente faz, aula pública, cine debate, eles são abertos ao público, o pessoal de outras ocupações, mesmo o pessoal da comunidade aparece, e a gente só frisa de trazer algum documento para a gente identificar, para a gente ter esse controle agora no prédio para certificar que nada vai acontecer aqui. Até para manter a nossa própria segurança e a segurança de quem está chegando para conhecer as ocupações. É, também outras atividades que não poderiam ser transferidas, por exemplo, o concurso para professores. Seleção de mestrado, doutorado, toda a questão burocrática está acontecendo também. O pessoal que tem que pegar material em sala, professores, a gente está tendo esse diálogo e está vendo cada situação e está tentando que isso ocorra normalmente, sem que as pessoas sejam muito prejudicadas. E dentro da ocupação, existe alguma hierarquia? Como é que funciona a questão das pessoas mesmo? Bom, é um movimento que ele é horizontal, a gente decide tudo em assembleia, tem comissões também, mas tudo que a gente vai de decisão, a gente é debatido, todo mundo é ouvido, todo mundo dá a sua colocação, e porque é um movimento horizontal, não tem liderança e todo mundo participa na tomada de decisão. A principal reivindicação de vocês aqui no 74A e no C é a PEC, ou existe mais algum? Além da PEC, que tem todo esse corte de gastos pelos próximos 20 anos, tem a questão da reforma do ensino médio, que propõe a retirada de muitas disciplinas que a gente considera imprescindíveis para a educação. E além da reforma e da PEC, tem também a questão da Escola Sem Partido, que é um projeto de lei que ele acaba com o pensamento crítico que justamente a gente tenta levar para as escolas quando nos formamos professores, entendeu? A TV Campus também veio ao Centro de Educação, no prédio 16B, que tem os cursos de Educação Especial e Pedagogia. Nós conversamos com algumas estudantes que nos contaram como está a ocupação desde o dia 9 de novembro. Essa ocupação foi decidida em assembleia e, por ampla maioria dos votos, os estudantes decidiram ocupar o prédio contra a PEC 55, contra a reforma do ensino médio e contra a lei da mordaça. Gurias, então, como vocês decidiram pela ocupação do Centro de Educação? Através de uma assembleia legítima que a gente teve aqui no Centro de Educação, chamada pela Comissão Eleitoral, que na época a gente estava em processo eleitoral, foi um dia após a eleição, foi os acadêmicos do curso de Educação Especial e Pedagogia diurno e noturno estavam presentes nessa assembleia, foi 117 votos a favor à ocupação contra a PEC 55 agora no Senado e 5 votos contra a ocupação. Daí a gente se organizou no dia mesmo e ocupamos no dia 9 de novembro. Já são 2 semanas de ocupação, o que vocês estão achando até agora? A gente não está tendo aula, como em qualquer outro centro que está ocupado, os professores podem entrar, os estudantes também, a gente até convida toda, quem quiser participar e não conhece a nossa ocupação, a vir, a participar. Aqui a gente está conhecendo um melhor o outro, né? E a gente está se identificando que a nossa luta é justa e a galera está se aproximando mais, até perguntando por que nós estamos ocupando, por que a gente está aqui, por que a gente não vai embora no final de semana, nos feriados que já teve, que a gente já passou por isso. Não dá para mentir que a gente teve um esvaziamento, mas nunca isso foi algum problema para nós. Pelo contrário, teve dias que tem poucas pessoas, mas tem dias que bomba durante o dia, durante a noite, e acredito que se a gente precisar mais um mês ocupado, a galera vai colar junto, como já está colando. Como que está sendo feita a organização da ocupação aqui do Centro de Educação? A gente se divide em comissões, né? Tem comissão de limpeza, comissão de alimento, comissão de comunicação, comissão de tudo que a gente precisa, a gente tem comissão. Aí, para isso, a gente faz escalas, né? Onde a gente vê a disponibilidade do pessoal que vai estar aqui para poder estar tocando aí para frente. E quais são as atividades que vocês desenvolvem ou já desenvolveram aqui na ocupação? A gente já teve várias oficinas e rodas de conversa, como oficina de mandala, oficina de filtro dos sonhos, oficina de música, oficina de audiodescrição, a gente já teve roda de conversa sobre a MP, a gente já teve roda de conversa sobre o negro na universidade, e elas funcionam assim, os professores procuram a gente, né, para saber a disponibilidade que a Ocupa teria, e aí a gente pega o que a ideia deles e bota na nossa assembleia de noite, né, para o pessoal discutir, tudo a gente discute muito junto, né? Então, a gente bota de noite para o pessoal discutir junto, e aí, se a gente acha que é muito válido e vai somar bastante aqui na Ocupa, a gente entra em contato com o professor e ele chega aí para dar oficina. E vocês fazem assembleia quantas vezes por semana? A gente procura sempre se reunir de noite, né, para debater até mesmo como vai ser o próximo dia, né? Porque, querendo ou não, tem uma demanda bem grande, né, todos os dias. Então, se a gente não se reunir para ver como que vai ser a logística do dia seguinte, é bem complicado. Então, a gente procura se reunir todos os dias. A TV Campus veio até o prédio 13, o CCNE, para saber como está a organização da ocupação que foi deliberada em assembleia pelo centro. Nós, estudantes do CCNE, a gente paralisou as atividades acadêmicas e ocupamos os prédios 13 e o anexo 16, desde o dia 14 de novembro, depois de uma assembleia realizada pelos respectivos cursos do centro, na qual a maioria dos estudantes presentes se posicionaram de forma contrária à proposta de emenda constitucional 55, que tramita no Senado, cujo objetivo é congelar os investimentos públicos pelos próximos 20 anos, sendo atualizado somente pelo regime da inflação. Também somos contrários aos projetos relacionados à educação básica, tal como a medida provisória 746/2016, reforma do ensino público, ensino médio, que tornaria optativa disciplinas importantes para a formação dos estudantes. Entendemos que fere a legislação no que diz respeito à garantia de uma gestão educacional democrática. Sabemos que ajustes para melhorar a economia do país devem ser feitos, mas não em setores básicos da sociedade, como saúde, previdência e educação, a qual já sofre com os recursos disponibilizados. E congelar esses investimentos só agravaria ainda mais a situação desses setores. Considerando isso, entendemos que o dever de cidadão na luta pelos direitos fundamentais é legítimo. Assim, a nossa mobilização tem como objetivo pressionar o poder público para não aprovar as propostas mencionadas. Bom, então essa é a porta de entrada do prédio 13, CCNE, e ela segue trancada desde o primeiro dia de ocupação e naquele canto acontecem algumas rodas de conversa. Bom, esse espaço é o espaço onde a gente realiza as refeições, né? A gente continua recebendo doações de professores e colegas, alunos, né? E nós mesmos, né, os alunos, a gente está organizado em comissões, a gente tem comissão de alimentação, comissão de segurança, comissão de planejamento, de comunicação. A gente mesmo que, né, organiza para os alunos, se dividem para realização das refeições e tal. E também esse espaço é um espaço, né, dos técnicos que foi cedido para a gente, né, enquanto a gente estiver aqui na ocupação. Estou aqui em frente ao prédio 40 do Centro de Artes e Letras da UFSM, que está ocupado desde o dia 9 de novembro contra a PEC 55, que é a antiga PEC 241, e a favor da greve dos professores, dos técnicos administrativos e dos estudantes, além de muitas outras pautas aí envolvidas no movimento de ocupação. A ocupação, no momento, não disponibilizou algum representante ou alguma representante para falar com a imprensa, pois em breve será divulgado um comunicado público para todos os meios de comunicação e também por questões de integridade física dos ocupantes e por representação do coletivo. Para quem quiser conhecer a ocupação do CAL, é necessário portar documento de identificação e diariamente são oferecidas inúmeras atividades como oficinas, trocas de experiências, rodas de conversa sobre política, arte e educação, além das assembleias que acontecem diariamente aqui no prédio 40. No Facebook também tem a página Ocupa Cal, onde são compartilhadas fotografias, relatos sobre o cotidiano da ocupação do Centro de Artes e Letras. E também existem lá, nessa página, mais informações sobre a necessidade da doação de alimentos aqui para a ocupação do Cal, que está necessitando aí de mantimentos para continuar com a sua luta por uma educação pública de qualidade para todos. E também o endereço de e-mail, ocupacal@gmail.com, para quem quiser dialogar com a ocupação e também fazer aí a proposta de alguma atividade em conjunto. A gente entende que a PEC ela faz parte de um plano maior que vem desde a proposta do Escola Sem Partido e além de outras reformas trabalhistas e da Previdência que vão vir justamente para atingir as pessoas mais pobres da sociedade. Então, é uma luta conjunta e sobre tudo isso, além da PEC, além de tudo que vai vir depois da PEC. A gente vê uma tendência geral, tanto aqui na UFSM, na UFSC, na URGS, que os centros que mais têm resistência são centros mais elitizados, que o CT, por exemplo, com as engenharias, o CCS com a medicina, o CCR que com o pessoal tipo, filho de donos de terras e tal, essas coisas assim, tem maior resistência para se sensibilizar com causas sociais. Aí que a gente entra naquela história do imediatismo, do que quer ter aula agora, que não quer parar o seu curso, trancar isso. E é até meio compreensível, muitas vezes, essa falta de sensibilidade quando tu não tem contato direto com isso ou tu não vai ser atingido diretamente por isso. Uma das principais causas levantadas pelo pessoal que está contra as ocupações é a questão da liberdade de ir e vir. O que vocês pensam sobre isso? Aqui dentro das ocupações, vocês já chegaram a debater sobre isso? Como é que esse assunto é abordado? Eu acho que tem muita coisa que está sendo dita, principalmente pelo DCE e por outras entidades, que, na verdade, são falácias. Por exemplo, as pesquisas não pararam, a extensão não parou, ninguém está barrando ninguém, a gente tem um controle de entrada, mas isso é mais para a segurança mesmo. Isso. E os professores também estão entrando. O que foi decidido em assembleia aqui dos estudantes de arquitetura foi a greve dos estudantes de arquitetura. Então, as aulas aqui no CAL elas foram paralisadas, mas não tem um impedimento de ir e vir, ninguém está barrando ninguém. Pelo contrário, a gente está sempre propondo oficinas, propondo atividades para que mais pessoas se agreguem e mais pessoas possam se conscientizar dos efeitos dessa PEC. Isso é outra coisa que muito está se espalhando de forma errada, que vários ocupantes estão depredando patrimônio, e o que nós vemos, não só na nossa ocupação, mas nas outras, é justamente o contrário. A gente está com equipes de limpeza, a gente está tentando sempre melhorar o nosso ambiente de estudo, o nosso ambiente de permanência agora. E é isso, assim, a gente está tentando sempre melhorar e sempre ter essa união de todos os alunos. A gente está trabalhando com autogestão, então também é muito importante que todos sejam cientes e que acreditem na causa para que isso funcione. Então, é muito importante que a gente veja que o pessoal que está ocupando, ele está ocupando porque ele debateu e refletiu sobre isso, e a gente continua perpetuando isso dentro das ocupações, cada vez mais buscando o conhecimento e o diálogo entre a gente para ver o que realmente a gente está fazendo de certo e de errado. Com as ocupações. Eu acho que essa questão da força do nosso movimento como estudantes é muito importante também. E a questão das ocupações também está se criando, ela é uma forma de luta, ela é uma forma legítima, é uma forma de luta que, inclusive, já trouxe várias coisas para a gente. A própria casa de estudante, que foi ocupada por 4 mulheres, na época que era só masculina, e foram elas que conseguiram com que a casa aqui do campus pudesse receber mulheres. Então, assim, é um histórico de lutas que estava meio inerte, estava meio se perdendo, e agora está voltando com tudo, e eu espero que não pare, que a gente consiga reconhecer a força que tem o movimento estudantil. E agora uma pergunta um pouco mais pessoal. Vocês agora estão, sei lá, uns 10 dias ocupando, né? Como é que vocês veem o avanço de vocês dentro da ocupação, do coletivo? Como é que é estar aqui dentro? É um espaço bem bacana, assim, de muito aprendizado para todo mundo que está aqui. Tem muita gente que é primeira vez que está fazendo esse tipo de atividade. E é um aprendizado tu viver coletivamente, porque a gente tem horários que todo mundo tem que respeitar. A gente está o dia inteiro em convívio, fazendo os corres ali, organizando as coisas. E tá almoçando junto, acordando junto, fazendo coisa junto. E tá sendo e também a questão de ser um espaço horizontal que todo mundo participa das decisões. Então, isso para mim, por exemplo, cresceu um monte, assim, de tu saber dividir espaço, participar das decisões e tomar decisões em coletivo. Tá sendo algo muito enriquecedor para mim. Realmente é um espaço de crescimento para todo mundo, entendeu? Porque tem muita gente que é a primeira vez que está conhecendo o movimento estudantil, e é importante. Eu acho imprescindível, assim, ter esse conhecimento, até para tu crescer no coletivo e tu crescer no pessoal também, porque é um espaço diferente. Eu acho que as ocupações, o centro delas é isso, né? O centro delas não é a gente ficar aqui na bolha da universidade, só nós. É a gente ir para fora e a gente conversar e deixar o pessoal ciente do que está acontecendo, né? Porque a mídia, ela é muito manipuladora, e o pessoal, ele está vendo só um lado, sabe? Então, acho que a importância da Ocupa é mostrar o outro lado da história. E a gente está levantando questões muito importantes para o curso e para a universidade, através das ocupações. Então, a marca maior das ocupações vai ser isso, vai ser despertar esse movimento de ativismo dentro da gente mesmo. Já existem, assim, vários grupos, várias pessoas que elas já estão entendendo aos poucos a importância das ocupações, a importância de lutar contra essa PEC. Então, eu acho que é um momento de união, assim, do movimento estudantil e de revitalização dele, que até então a gente se falava que ele estava morto, enfim.